Boas, pessoal, aqui fala é para games. E pessoal, estou aqui para mais uma stream Fortnite, pessoal. E a temporada 8 acabou de começar, pessoal. Pessoal, estou aqui já na temporada 8. Acabei de atualizar o Fortnite. Vou jogar agora, acabei de arranjar aqui o passo já. Fortnite, pessoal. E eu tenho... aí, já vou mudar aqui o nome da live. Vou lá então, pessoal, aqui jogar, pessoal. Pessoal, passo para a vou mostrar aqui para vocês agora. Depois eu já estou aqui na categoria 6, por causa que eu cometi o passo anterior. Aquilo era o que eu já tenho. E bora lá, pessoal. Boas, Feijó. Mano, a temporada 8 está muito top, Feijó. Joguei, entrei numa partida, tipo, quem eu não sei, te morri. Mas agora entrei, dei 3 tiros de pão num gajo. Ele não morreu. E tipo, agora acho que ele tem um barulho diferente. Pelo que eu sei, esse cara também tem. Mudou muita coisa. Agora o vulcão intenso aqui no Fortnite. Não sei se dá para ouvir aí direito o barulho. Top. E agora vamos para o nosso querido vulcão. Não, ainda não tenho para donar itens, para donar dinheiro. Agora vamos aqui para o nosso querido e bora fazer a exploração. A lava aqui também mata. A lava mata. Ou mudou a forma da rifle de caça? Por ali para baixo tem uma cozinha para nós. Que? Minha tela do nada bugou. Esse link, ele aparece aí, mas eu tiro ele, ainda não aparece nas lives e ele aparece, não sei porquê. Se calhar é para donações, não sei, deve ser para donations. Só que eu não sei se dá a dar para donar, se dá para fazer donar, para tipo donar. O nosso grande pirata. Que isso? Oh, mano. Não, não.
aquela skin parece o Deadpool. Vira um monstro. Que top, mano. Isto é o melhor passo do Fortnite. E feijó, o Ragnarok agora tu desbloqueias. Não sei se. Acho que tu já sabes que tu desbloqueias. Tipo, desbloqueias uma skin do Ragnarok, sabes? Sem ossos. Sem os ossos. Acho que já sabes. E agora, foi para o barquinho. Olha o que eu já vou mostrar. Há uma skin que tipo, é tipo um atemporal. Tipo, é uma skin tipo um atemporal. Tipo, a skin é tipo Naruto. Modo com, tipo, usa tipo uma máscara. Que também dá para desbloquear uma máscara, mas que é na categoria 99. Não tem roupa a ver a skin, tipo Naruto. É tipo uma. É tipo um Naruto, o personagem. Oh, já começamos aqui com o sniper. Bora buscar aqui a pão primeiro. Sim. Sim. O jogo está a lagar aqui, pessoal. Está a bugar tudo, acabei de começar a live, está a bugar tudo. Oh, vou mostrar aqui, não sei, olha, diz aí a skin que queres que eu use, o pirata. Que é esta daqui, ou a skin tipo Deadpool. Diz aí. Ok. Oi. Oh, feijó. Boa, chama-me, estou aqui em live. Oh, feijó, esta é a skin do pirata e do Deadpool. Tipo, Deadpool. Tenho aqui. Esta skin aqui. Cascável. Esta dança daqui que é top, faz um bebo. A skin da banana. Esta skin daqui. Oh, que top! A rainha do fogo. Não é a rainha, é a guarda. Esta é a skin que parece que é tipo Naruto. Chama-se Chave Mestra. Tem esta dança daqui que é muito top. Aqui é a segunda parte daquela skin. E esta é a final. A luxo. Um desafio, eu quero começar a jogar mesmo agora. Já me deu os desafios aqui. Semana 1. A ver.
Qual o desafio? A missão falta destruir um veículo andado por um oponente. Mano, fosga-se. Oh, Ramos, há uma missão que tu tens que ir naquelas coisinhas, tipo, tu vais nelas e elas, tipo, atiram água para cima, que tu vais pela água para cima, há uma missão de ir nisso. Tipo, tem de ser, dá para ir na mesma, tipo, Tem que ser 5 partidas diferentes. tem que ser uma em 5 partidas diferentes. Então tem que ser, se tens que andar 5 vezes, tem que ser em partidas diferentes, logo são 5. Sim, mas dá para ir na mesma? Não, pois não. Tá. Nada. Só tem que ser em partidas diferentes. Não, o que é mais fixe? Eu não fui para aí. Aí, olha, essa cidade parece a cidade das abelhas, para avisar. Não, eu já fui lá. Mas na verdade deve ser a cidade da banana. Não. Vou aproveitar e vou descer aqui tudo já. Porque assim aproveito e venho aqui. Naquilo que Tens os atirar água. gajos aqui em baixo, tens aqui em baixo, aqui. Eu sei. Tens aí a casa do pirata, que é esta. Já vou usar. Tem aqui à volta do vulcão também tem. Não Ah, sei mas tens que o nome. entrar na casa, tens que ir à casa do pirata, não é, marcado? Aí é. Obrigado. É só eu, não é? Só tem uma, é uma missão de ir só lá. E eu tenho que ir lá. Tens que ir a 7 casas de piratas, eu. Ah, tipo às 7 casas, tipo às 7 acampamentos de piratas, é isso? A missão falta causar dano, meu gajo. O quê? Mano, que bug, mano. O baú estava, tipo, aquela coisinha que eu destruí agora, aquilo, aquela, a cerquinha tinha a tocar, qual é a forma de ter, mano? A forma de ter modo é tipo, às vezes que eu apareço nas lives, tipo, tens que. A forma de ser modo, tipo, tens que aparecer aqui nas lives A lava mata. 100 vezes e precisa de conhecer na vida real. Essa é. Estás-me a ouvir? A lava mata. Tira-me da vida. É o que disse o meu primo. Tipo, tem aqui alguém. E há, tirou-me de vida. O gajo estava paradinho. Mano, mas eu estou a lavar um pouco, não é lá que pode aparecer com nada. Matei aqui dois gajos. Há uma missão que é de matar com shotgun, não é? Mano, isso vai mudando. E SMG, não é? Vai mudando. Livro, Ah, eu já não fiz, é eu já que fiz essas merdas há eu matei caralho. uma de shotgun e uma. Ah, é tirar dano de shotgun e SMG, a missão, não é? Isso não sei, mano. Vê. Será que ainda tens essa missão? Já não tenho. Eu já lutei aqui o castelo. Bota-me aqui em cima. Vou entrar aí com o meu Já canhão. matei. Cuidado, canhão. Ao ataque. Bora lá. Ok, este canhão é muito bom para te enviar para um lugar. Ajuda, não? Estou a ir com o meu canhãozinho. Osga-se. Oh, mano, rouba, não. Vai, passa para a pampa para cá, vai. Tens uma pampa também? Okay. Não, passa. Estás a usar essa magia? Tens essa magia? Tenho 9 balas de CMG, não vou te dar. Estás a usar essa magia? Estás, não estás? Mano, eu tenho 5 balas de spam e 9 de CMG. Queres que eu tenha uma CMG, mano? Pensa lá um bocado. Não quero essa magia, tenho uma azul. Pronto, então para que estás a perguntar? Estava a falar balas.
É. Não, tens CMG. Tens CMG é diferente, tens. Acho que eu tenho balas, não tenho balas de nada, mano. Eu tenho 9 balas de CMG. Não, queres que eu te dê? Mano, a ponta tá top. A ponta tá fixe. Ok, já estás aí. Estás com quantos quilos? Estás com 2 quilos? Desmoronou aqui isto. Estás com 2 quilos, mano? Aham, os gajos estavam de picareta. Olha, pena ver. Ai, assim que eu toquei na lava. Ai. Não consigo sair da lava. Consegui. Tem aqui daquelas que tem aqui já. Não tens mais aulas? Não tens mais aulas hoje? Mais aulas hoje? Não, sei há uma. Eu sei às 6h30, quartas, quintas e sextas. Então isso agora é que estás a jogar? Sextam-se? É que também tive que apanhar o meu primo, depois tive que ir buscar a minha comida, tive que comer, tive que comer às 2h e tal. Só falta dar dano em gajo com. Dar no automóvel, não tem coisas. Tentes de dar. Não vê ninguém aqui. Coitado! Ui, tá aqui um check show. Estou triste. Coitada! Ok, porque é que esta galinha está nua? Ok, porque é que não viemos aqui para o reparo? Cuidado aí, gajos. Não me digas, é isso que eu quero ir. Quero kill. Tens quantas kills? Duas, tu? Três? Então já temos kills bastantes. Temos 5 kills. Duas vezes 28. Mataste? Onde é que está o gajo? Olha, pera aí, vou mirar aqui com a minha perezinha pequenina. Cuidado. Tu olha, eu... Tem jump aí, ou tu colocaste? Já, yeah. Tava. Estou para aí com a minha tática. Vou de costa. Mano, foi o que estava pessoa, ambos, boy. O gajo estava. Esse aí estava um tiro, mano. O gajo que estava a matar tava... um era o que estava em baixo. Estava a 14 de vida, boy. Tu não conseguiste matar. Eu estava no de baixo, estava com o de baixo. Tinha um dois gajos. Eu estava squad já mesmo. E não conseguiste matar, o gajo estava bem sur. Mano, o gajo estava numa casinha, eu parti a parede e construí a janela e o gajo do nada pôs ali.
Lago Saco, com o canhão. Oi, chego lá, tipo, disparo, quase que acerto num gajo e depois eles atrás de mim e eu dentro do canhão. Então, gente, o Paulo está em live. Hã? O Paulo está em live. O Paulo está em live? Uhum. Olha live! Ai, ai! Não houve? Não deu? Não, deu. Ok. Yeah. Yeah. Live, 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 live. O nome já está a categoria nível 8. Vou-lhe bater. Ah, ok. Tu é que estás no 7. Também tens isso. Paulo. O que é? Estás na live? Só tenho outro mutar agora no jogo. Não me mutes no jogo? Espera, estás a falar pronto? Estou a falar pelo Skype também. Ah, ok. Ah, depois estás com o Varandas. Consegues ouvir? Acho que sim, não sei. Consegues ouvir o Live, Paulo? Eu consigo. Hã? Eu consigo. Não consegues ouvir ninguém a falar pelo meu microfone? Estou a ouvir um gajo a falar. Pronto. Então é positivo. Ele vai vir jogar, não é? Ah, olha, o Paulinho podia ter ligado a missão e nós ajudávamos o co... sim. O Paulinho. Ele vai vir. Mais vulcão, Paulo? Estou a fazer aquela missão do gajo. Pois, ele que tenta ver aqui, peraí. Ai, já não dá para ver. Pode-me para o vulcão. Vamos para aqui. Foda-se, eu cliquei sem querer. Ok, na próxima partida vou tirar o paraquedas do meu. Vem para mim ou agora à noite? E yeah, agora à noite? Já havia. Havia. Havia? Eu não me lembro. Estava para estar feito. Olha, Guigo, tenho aqui um gajo ao menos. Oh, não, estou a ferir, capa. Estou a tentar matar, mas não vou tentar matar. Ainda vou morrer eu. Mas tu estavas aí? Olha, tenho aqui um gajo, eu vou-lhe matar aqui dessa vez. Foda-se, tenho aqui uma equipa comigo. Tipo, boa, já, fixe. É demais. É? E ainda por cima com uma daquelas bombas. Obrigado, que se pegam aos jogadores. Vou descer agora aqui o botão. Acertaste-me. Acertei. Vocês mataram alguém já? Não, eu morri. Eu matei um gajo. Ah, ai, não está aqui, afinal. Estou à AFK, afinal estás aqui. E eu não entendo. Olha, o teu amigo vai vindo. Eu não sei, ainda demoras muito, Lash. Já vou.
professor que é agora naqueles lagos. Uhum. Já. Hã? Nós estamos três aqui. Não sei se o padrinho quer vir jogar. Ok, tá, falta o Paulo agora neste momento. Tá vivo ainda. Tá vivo. O que é que falta para fazer, Paulo? Eu não sou o Fijão, eu ainda estou. Tô... Não! Que mano! Boa, Paulo, boa! Boa, Paulinho! Odeio-te, Bosco Gordura, Bosco Lamoioso! Oh, não aconteceu nada com o Bosco Gorduroso? Oh. Não aconteceu? Desapareceu a coisa do jogo? Olha, caralho! Ah, é para ir todos igual? Não, tanto faz! Espera aí, então! Não, estão todos igual! Eu vou ver os meus desafios! Oh, pá, podíamos... era fixe termos todos assim! Estou na categoria 7! É, Guigo! É. Imagina, tivéssemos todos esta. Eu podia ter a dança, só que eu não a quis. Totó. Totó não. Vou aguardar. Ah, pois tu não tinhas o passe de batalha. Eu aqui a pensar de ter um. Ganhei, vou ver aqui os meus desafios. Eu pensei, eu estava a esquecer que tu não chegaste a fazer a batalha anterior. E uma. Arma explosiva em uma única partida. Já três só. Visita um rosto gigante no deserto, na selva e na neve. Usa um respirador vulcânico. Olha, sete ready. É, Paulo. O ready convinha. Peraí. Olha, pondo todos. Vamos fazer aquela a missão dos baús. Assim acaba. Vais a. Ok, eu preciso de uma arma explosiva. Yeah, vais a desafios. Ou challenges, não sei em que língua tens. Vais à semana 1. E metes a que queres. Sim. E metes o que queres. No caso, nós, eu e o Guigo estávamos a fazer os baús em Retail Row ou Jung Jung. Jung Jung, foda-se. Ouviste, Paulo? Põe essa missão a partilhar, assim acabamos mais depressa essa. A partilhar como? Vais lá nos desafios, vais na semana 1. Coloco a assistência de grupo, é isso? Sim, mas isso. Em cima do Basculho Baús assim na via de Borejo. Em cima do Basculho Baús na via de Borejo. Colocas assistência de grupo. Espera aí, mas o que é que isso vai fazer? Vamos fazer todos a mesma missão, basicamente, e os que tu apanhares... Se eu apanhar um baú, conta para todos. Conta para ti. Peraí, mas se um de vocês coloca essa missão dessa maneira, consegue, tipo, a outra pessoa tem que ter isso posto também? Sim. Não. Se tu tens, se tu queres fazer essa missão, tens que a ter posta. Por exemplo, se eu ligar esta missão e tu apanhares, eu ganho. Mas okay. Se tu não ligares, não ganhas nada tu. Okay, mas vocês vão fazer essa missão agora, na mão? A que está em cima da vida? Sim. Okay. Sim. Enquanto vão fazer aquela vida. Ah, peraí. Foda-se. Ai. Ai, homem. É, eu estou para a piada, fui ver um gajo na net. Oh, Nuno, se teu amigo joga bem. Joga bem. E não ganha o passo de batalha. Ei, até esta merda está diferente. É. Oh, Nuno, se teu amigo joga bem. É, yeah, joga. Pampo feito, ele já pegou uma pampa. Porquê que eu disse pampo feito? Eu disse pompa 8, mas pompa azul. A pompa mudou, já repararam? Né? Já viram o barulho da pompa agora? Da pompa? A pompa. A pompa? Quando tu pegas nela, faz um barulho diferente ao que recarregaste também.
Olha, vamos então para onde? Para aí. Vocês vão lá fazer a missão enquanto eu vou aqui ao vulcão. Oh, fogo. Também. Eu também tenho que fazer aquela missão. Espera aí, vocês estão a fazer... Também eu. Vocês estão a fazer a da missão? Bora. Mas sim. E vocês vão pegar os baús da Via do Gorejo? É. Eles vão fazer aquela cena da, do... E tu vais fazer qual? É? É a missão dos baús? Espera, vocês vão fazer todos os dias agora, hein? Não. Os baús também contam para vocês. É. Olha. Não deu para ativar o paraquedas. Só isso que é isto, pá. Peraí, não deu para ativar o paraquedas. Oh, Nuno, tu vais abrir os baús, não é? É. Aqui, olha, não me está a carregar o bloco. Não dá para ativar o paraquedas, ó. Eu vou colocar aqui. Oh, não dá para ir. Paulinho. Não dá para ir. É, cruzamento da via do varejo. Tu sabes que és o vulcão e que és no outro lado? Oh, a sério, eu não jogo mais contigo. Vulcão. Não jogo mais contigo. Não, eu ia ir para o vulcão. Mas não, não, qualquer... Tente ir para a cena das motas, cara. Ou para lá também. Tens sempre uma desculpa, cais noutro lugar ou está-me a lagar. Mas tu não ias fazer a missão. É, assim que sempre faço a missão, não é? A missão que tu estás a falar. Tu dizes que vais para o vulcão e não vais. Olha, eu fui. Eu passei pelo vulcão. Eu fui ao vulcão e saí. Olha, um já vai. Oh, não, eu fui ao vulcão, não fui. Eu fui ao vulcão e saí depois. Boa, filho. E é que tu nem estás preocupado em, vir, em me vir a reviver, não é? Como é que eu vou daqui até aí te reviver? É, eles agora estão... Está calado. É. Caralho. Mais outro. Mais um. Ah, sim, é fácil. E, mais um. Nada, nada. Mas este não fui eu. Isto foi alguém. Pronto, já vai morrer. Eu não consegui ouvir o som do jogo por causa do Skype, pode. Mano, é um squad inteiro! Olha, derrubei um! Ok, acabou, game over, Paulo! Matou um 4 gajos! Ah, ui, eu já nem sei dele! Olha, eu já acabei a missão! Vocês foram abrir baús, eu pensei que vocês iam fazer aquela que está... Olha, tem aqui coisas se quiseres. Não dá para ir ver agora o... Tem um para ti e um flurp, se quiseres, ou um... Não sei como é que chamem... Em Tuga. Alto que aqui vai cair para o chão. Olha, tens o mini... Tens o coisa. Leva-te os minions, se quiseres. Tu tens espaço para levar os minions? Já. Só tenho uma pistola e SMG. Queres bater no T? Não, não curto. Olha, o Paulo saiu. Obrigado. Paulinho. O quê? O que é que saíste? O que eu ia estar a fazer a assistir? Assistias? Vias o teu irmão a jogar? Olha, vamos suplas, Paulinho. Ah, vou-te convidar. Amigo, vou, olha, peraí. Eu vou ir ao vulcão, não é que é o que... É o meu irmão, é o meu primo. Não, anda para o meu grupo. É para me matar. Meu irmão, Paulo, e o Rodrigo é o meu primo. Está privado, convidei. É. Ativa a assistência do grupo, Paulinho. Olha, queres fazer tipo... Tu vais conseguir o som do jogo, pá. Olha, eu vou ativar no uso um respirador vulcânico. Vamos sair daqui. Vamos fazer isso. Não ativas isso. Vamos para aqui que tem um tarifo board. Ativa o da bomba. O da bomba explosiva. O que está em baixo. Mas eu preciso que tu me ajudes disso. Não é isso. Mas o do vulcânico que é fazer ao vulcão e naquela coisinha de gás. Só tocar nela. Tem que subir o bomba. Tá, mas agora, imagina. Eu pegava num... Contava para mim e para ti. E tu pegavas num, contava para ti e para mim. E eu já completava a missão nessa. Ok, então depois nós matámos-nos, ok? Depois ok, já dá por isso. Já fazemos esta, ok, Guilherme? Uhum. É? Deixa-me colocar aqui. Pronto.
Eu não estou a conseguir ouvir. Ah. Eu disparei. Eu disparei, só para. Não, era para ver o som do jogo. A ver desafios. Deixa-me ver se já fiz algum desafio. Não. Não estava a ouvir os baús. 4 desafios para receber o item de recompensa. 4? A categoria 8 é uma bosta. Eu quero categoria 8. A 11. Quero a 11. Quem não quer a 11? Eu quero a 12. Eu quero a 12. Eu quero a 15. Faltam 69 dias. Eu quero a 15, a categoria 15 para já. Bem. Olha, a categoria que eu quero. Eu quero a categoria 69. Eu quero a categoria 69. Eu quero 40 e tal. Deves ter agarrado um skate, pá. Acho que é 49, eu quero a 49. Que acho que é 49, acho. Sabes porquê que eu quero? Tenho uma picareta aqui a voar. Tinha ali um skate. Eu disse-te. Digo, vamos ali que é para... Lá atrás, no campo, na pista aquela. Vai dizer, olha, vamos apanhar um skate que é para ir mais rápido. Depois vamos morrer. Não, não, não. Oh, mano, estamos a full de vida. Mal seria. Não mostra o nosso nome, que isso é muito melhor, não está? Bem, temos que ir para a zona. Já abriste baús, Guigo? Como assim, já? Se você já abriste algum baús, algum baú. Para onde? Na minha são dos baús, é que do varejo ou... Sabes que tem ovos ali dentro do botão? Ah, é? Sabes? Não, não sei disso. Entra lá dentro do local. Mas agora não. Eu já não consigo. Pois não sei, isso aí já deve estar lutado. Este acampamento que tem aqui do, não me dá, pois não, tem que ser diferente, não. É diferente de acampamentos. Obrigado, Paulinho. Já fiz a missão. Deixa-me ver. What? Não completou para mim? Ah, não. O que eu te dei não completou. Então, entra aqui dentro do vulcão, rápido. Agora não posso, eu já estou no outro lado. Mas olha, não posso. Mas a ver os ovos, não queres ver os ovos. Queres ir para o mar? Ou o quê? Queres terminar a partida agora? Fica, velho. Olha. Onde é que vamos? Isto é. Tem um mar, não sei se queres ver. Olha, tem um pau. Para o gamer team, é de lixar. Primeiro vou usar a minha moita. Olha, aqui já há objeto. Mas não abriram este baú. Tu queres saber o tempo dos tomates? Tem um canhão meu aí. Ficando aqui, dourado, se quiser levar. Não me curto de mim ninguém. Ah, oh, peraí, isto é um daqueles tá coisas. Isto aqui faz parte de uma missão aqui em cima. Nem reparei. E aí? Está feito. Yeah. Paulinho, não! Uma cena de visitar. A... Não sei o que é, piratas. Troca de lugar no canhão! Vem o canhão! Troca de lugar! Vou ver, mas acho que já. Não, tem aqui um baú. Que é isto? Vê? Tinha aqui embaixo, pensei que ia explorar. Vai lá o canhão e atira-te para mais longe. Não vi, acho que... Eu não sabia que dava para fazer isso. Mas ele de Fortnite. Ai, Jesus, pá. Fazer, Paulinho, vai ao canhão. Assim atira-me mais longe. Pá, aí não, que aí não está na safe. Estás só a fazer. Ah, mas o... A snowboard só... Já tem um prontinho aí para... Mete para cima, mais para cima. Mais para cima. Ei, mano, o canhão. Ok, estou a ir parar onde? Opa. Esquece o canhão. Eu queria fazer queria brincar com o canhão, mas aceito para vir. Eu não sei onde é que eu deixei o meu skate. Usa o canhão, não foi para sair? Eu estou à procura do skate, ó Gui. Não, usa o canhão para ir para safe.
Eu creio, isto faz lembrar muito o Assassin's Creed agora. Está aí o gajo, está a curar. Está aqui. Yeah, mas isto já foi. Não! Oh meu Deus! Isto já foi tudo bloqueado, foda. Fala aí o gajo está em cima! O que estás a fazer? Oh merda, como sabes jogar fotos? O gajo está em cima, eu nem vejo o gajo, como é que está em cima? Está aí de ontem, não vês? Não ouviste o som de picareta? Não. Ai, meu Deus. Está na tua frente! Mas o meu jogo está abaixo. O meu jogo está abaixo. Fala abaixo. Posso? Também se eu tivesse uma shot, mas já teria morto. Espera aí. Não, eu vou abaixo. Pronto. Está mesmo baixo o som agora deles. Mas o meu som do jogo tem o baixo, vou aumentar. Bem. O que é que passa, pá? Foda-se. Isto faz-me lembrar de dois jogos neste momento. A mim faz-me lembrar Assassin's Creed e faz-me um bocado, faz Far Cry também. Olha, fiquei preso no canhão. Faz-me lembrar uma parte do Sly 3. Porque era só piratas. Do. Foi, não sei. Do. Ainda vamos ganhar. Ainda vamos ganhar. Daquela obtenha uma eliminação com os. Olha, tens aqui uma destas merdas que tens que usar também. Aí na frente. Estas coisas de ar aqui, tens que usá-los. Tipo um em cada jogo. Aqui em cima. Espera aí. Isto. Podias ir com o skate aqui. Basicamente é. Dá. Olha, e depois dá para usar o jogo. E vai não. Olha, a entrada que eu estava a dizer do vulcão é aqui do lado. Se dá num veículo dirigido. Por um será que dá para entrar no vulcão com o skate? Mas só para fazer um veículo, tenho que acertar no veículo dela. Eu vou tentar, mas. Eu não estou a falar super alto, Paulo. Vamos chamar. Olha, eu estou preso. Não parava de falar. Dá para qual é? Qual é? O quê? A última missão, eu não estava a perceber, mas já percebi. A pessoa tem que estar a dirigir o carro. O veículo. Tipo, seja tipo o tanque. Ao mesmo tempo, para mim. Para mim não. Para mim estás 2 segundos atrás. Paulinho. Que é? Uma notícia má para te dizer. O que é? O passo de batalha gratuito é só nesta semana. Eu sei que apetece chorar, não é? É mentira. Não, é verdade, é sério. Como é que sabes? Disse Epic Games. Aonde? No site oficial. E onde é que é o site oficial? É no Google. Então envia-me o site para eu ver se é verdade. É. Gemidãozapzap.com. Gemidão? Aham. Envia-me. Peraí, depois. Tens que me enviar. Estou a brincar, Paulinho. Não metas isso no Google. Mira, não é tempo limitado? Não, não é. Mas já estavas a pôr. Porquê? Eu ia comprar na mesma ia. Não! Bem feita. Bem feita. O Fortnite está uma bosta, oh meu Deus, Paulinho. Okay, o Fortnite está uma bosta. O Fortnite não melhorou nada. Olha aí, olha aí, olha aí, tem os jogos aí, sabe?
Deixa chitar. O barulho de choque, sabes quem é que. Sabes como é que deu o barulho? Está a chitar o gajo, está a chitar. Mas está a chitar, caguei, está a chitar, está a chitar. Qual é o headshot dele que ele me deu na rifle? Fazer uma explosão. Oh, subi de categoria. Estás em qual? Vou entrar no grupo deles, que eles convidaram-me. Então, faltaria eu. E agora? Eu aceitei, só que não consigo entrar. Eu consigo, acho eu. Oh, eu já estou numa partida. Yeah, já estou numa partida. Foram uma equipa tumulto. Uma bosta. Convidei-te para o Games. Espera aí, entra aqui. Eu estou a convidar o Miguel. O JP Miguel. Eu não consigo entrar. Às vezes o JP Miguel tem passe. Mas eu não consigo entrar, Alma. Entra. Ok, vou-lhe convidar aqui. A ver se eu tenho passe. Acho que é o passe. Não queres isso? Queres esse cara contra si? Para fazer a missão. É para ficar muitos airdrops. E assim abrimos o airdrop. E tem causar muitos... num veículo dirigido por um oponente. É essa que eu falei. Ah, não, mas espera. Vou meter aqui para tumulto porque assim nós renascemos. Ah, não é isso, mas assim vai demorar mais um bocado. Oh, mas é melhor por causa que podes morrer ou tentar matar vale um gajo. A missão que estamos a fazer agora? 10. 10? E depois vamos fazer o que está em baixo. Vamos fazer as duas. Tipo, nós fazemos. Miguel. Oi. Tudo tipo. Tô em live. Miguel. Ah. Meu nome é Ser Paulo. Espaço Games. Por quê? Espaço YT. Maiúsculo. E PG maiúsculo. Está calado! Peraí, o quê? Volta para mim, ó. Está calado. Eu sou Paulo Games, com PG maiúsculo e com T maiúsculo. Oh, Paulinho, de certeza que tu não tens um grafite e eu tenho. Que grafite? De um coração partido. Tenho. Tens. É da PS4, acho eu. Não é. Ok, mas eu tenho. Eu recebi na PS4. Não tens nada. Olha. Eu liguei a PS4 e recebi. E esta? Olha. Espera. Tá bom. Onde é que estás? Não posso fazer nada na tua live. O que é que eu quero roubar? É, compartilha o amor. Compartilha o amor. É daí então. Não tem. Opa, eu não posso escrever nada na tua live. Tu pudeste-me bem de escrever alguma coisa. Está calado. Tu mandas em mim por acaso? Tu manda. Tu manda. Eu já vi tocar. Manda em todo mundo, ó Miguel. Menos eu. Ah, menos tu. Pela coisa boa que tem mais respeito. Ah, mais respeito. Mas a minha boca já tem mais respeito do que a tua. Ainda não te deu para aquelas. O quê? Não, tu não viste o meu jogo, Ilo. Eu estava aqui a vir e depois do nada uma árvore começou a andar. Começou a arrastar-se para um lugar e depois ela ficou parada para depois do meu jogo estar a andar. Olha, significa que o Rodi está a te assombrar. Como é que eu. Mas opa! Ele não vai assombrar. Este gajo está a mandar um demônio. Oh Miguel. Diz-lhe ele assim. Se fosse a ti estava quieto, porque o meu primo arranqueia pessoas. Se eu fosse a ti estava quieto, porque o meu primo arranqueia de que aqui. Ok, espera aí. Eu estava só a brincar. Eu não era a dizer a sério, era só uma brincadeira. Fala mais alto, eu estou. Diz a ele. É uma brincadeira. É melhor para o teu primo arranqueia. Se não, o meu primo hackeia. Espera aí, que é godinho, eu não ouvi direito, cara. É melhor estar calado, senão o meu primo hackeia. Por que eu não ponho o micro para eu ouvir o que ele está a dizer? Que cabrão! Mal criado este gajo! Chega aqui, pega o meu loot todo!
Amba. Paulo, eu tenho uma prendinha para ti, para que tu fiques com... Oh, ganhou-me 4 minis. Obrigado pelo troco. Espera aí, ó Paulo. Não tomes os 4 minis. Tomei já, 2. Eu vou dar uma coisa ao Rodrigo também. Eu vou usar o meu filho. Espera, Paulo. Ah, agora já... Não tenho. Está a cair ali um ar. Paulinho, o gajo estava a dançar comigo e eu ignorei-o. Rodrigo. Toma. Ele está-me a dar os itens todos que ele via, que é para eu não o hackear. Oh, boa, é bom. Para que é que dás os itens todos de hoje? Mas não digas que eu não lhe hackeio. É só mesmo para não ter medo. É claro, é porque eu não quero que eu me hackeio. Não quero que eu me hackeio. Eita, chegou aqui um gajo do nada. Chegou aqui um peixoto. Ai, mas não está tudo... Eu acertei um tiro no Nova para o meu gajo, ele não morre. Mas eu tava lagado. Lagadão. Matei um. Agora vou perder o meu airdropzão. Porque o Rio vai pegar o meu airdrop. Que é? O meu airdrop já está no chão, não? Preciso de matar com armas explosivas agora. Deixa alguma arma explosiva, Miguel. Só se eu tenho um airdrop. Eu encontrei uma arma explosiva para ver. Eu vou buscar para ativar. Eu já vou para dar. Que? Oh, Paulinho, o gajo está cheio de medo, mano. Isto é cheats. Paulinho, o gajo está cheio de medo, mano. Isto é cheats. Tu não mexes, ele está cheio de medo. Miguel. Não lhe digas. O que é que acontece se tu seres hackeado? O que é que tu vais fazer? Não sei. Só vou ficar triste. E chorar. Sim. Mas ninguém vai me hackear, pois não. E mexer na roupa. E ninguém vai me hackear, pois não. E se eu disser que... Não. Toma. Não, o gajo quer pegar o airdrop. Pau, mas tu não vais fazer isso, pois não, não? Não, não te preocupes. Eu vou fazer nisso. Claro que sim. Esse é o pior. Não é Miguel. Não, mas eu sei que não sou o teu pior amigo. Pois não. O meu pior amigo é uma vaca. Obrigado pelo shield, sou ladrão. Oh, obrigado pelo shield. Não preciso. Posso ficar com ele. Oh, mano, deixei um gajo muito a suor de lança-granadas. Olha, vou ver daqui a metralhadora, gajo. Vou tomar aqui, vou usar este balão. Não é justo. Eu nunca apanho o shield. Eu vou hackear é o Paulo. Porque é que o gajo... Olha, o gajo aqui com arma estava... Mas Guigo, eu estou a ser boa teu amigo, ó Kiko. Ó Guigo. O senhor com o gajo chico, mano. Oh, Guigo, estou a ver que ele fala ou não? Não. Teu nome? Não. É difícil dizê-lo. Eu disse, ó Guigo. É difícil dizê-lo. Oh, mano, eu vou morrer da tira. Explosivo, estou a matar de hoje. Tenha. Quem vai ser? A tua mãe. Quem vai ser aquela que eu não entendi? A tua mãe.
Oi, tu é que vai ser hackeado? Tua mãe! Então estou a perguntar aqui, estou a perguntar ao Rodri. Eu vou te matar, não. Porque... quem vai ser hackeado? Teu nome. Porque a minha vida não Quero ver. Pronto, não, vai ser hackeado então. Então o que estava a fazer? Eu fui. Eu estava a tua beira, só que não fui eu que construí, foi um nabo. Eu construí. Miguel, dá-me bomba, dá-me bomba. Não tenho. Oh mano, eu estou-me a passar. Mas pá, foi um gajo que construiu a minha frente não. À tua, não. Oh, um gajo que... aquele grudão também conta como bomba, não é? Tens alguma bomba, Paulinho? E o grudão? Porque eu... Oh pá, tem... Acertei o grudão do gajo. Fiz a missão. E o meu primo... Gigo, fizeste a missão da bomba? Fiz. E o meu primo somos pro players aqui com bombinhas. Não é, Gigo? Eu e tu aqui somos pro players, fazemos tudo. Mentira, há um pro. Falta uma. Há um pro. É o Ticker. Que não é o Paulo, mas é o Rodrigo. Que é? Não sei disso. Que? Pro player, só que não é o Paulo nem na. Nem nenhuma coisa chamada. O gajo não quer que ele hackeie. Por que é que voltou aqui a Lugão? Mas a puxadora podia voltar tipo como um gajo, tipo pirata. Não é, Guigo? Eu tenho de dar balas para explosivo a alguém. Quem quer balas explosivo? A mim. Oh, Guigo, já okay, fiz então... a missão, não é? Não fiz. Eu fiz-te. Aqui diz que tu fizeste, Guigo. Para mim disse que tu fizeste. Toma aí. Oh, Guigo, sabias? Olha, uma, tem um gajinho. Vou pegar as balas de choque. Preciso de balas de... depois... Ei, não, já não vai dar. Lobby. Agora, bora squad. Squad. Nós já estamos squad. Squad. Ah, caralho. Paulinho, meu amor. Não sou. Não, subi não. Mais uma categoria. Categoria 9 subi, o meu primo também subiu, Ilha do Tesouro. Oh, Guigo! Agora encontro o Guigo, vai haver tesouros, Guigo. Bora pertinho, para fazer contra. Guigo, o que é que se faz com os tesouros? Há tesouro, atualizou não há. O parquinho atualizou. Aí é. Oh, Guigo, há uma pergunta. Há tesouros no mapa? Gravidade, hora do dia. Ah, Guigo. Altura do cérebro. Guigo. Ah. Há tesouros no mapa? Não sei. Atordoado, mas não acabado. Porque se houver tesouros no mapa, tenho aqui. Já sei onde é que tenho um. Vamos lá entrar no parquinho. Queres ir parquinho? Bora. Então, e eu, se eu quiser fazer missões? Vamos chamar um bocadinho, Paulo. Como é que estás? Ok, peraí. Deixa-me só ver aqui os meus desafios novos que me faltam. Diz assim. JP Miguel, o Rodrigo não vai falar mais contigo e vai ser hackeado. Miguel. Ah. O Rodrigo não vai falar mais contigo e vai ser hackeado.
Não, porquê? Diz aí ele por causa que não. Por causa que ele não me deu. Não, por causa que tu não me deste. Tu não lhe deste as balas. Que eu denunciá-lo. De nossa granada. Por causa que. Por causa que ele não me deu. Tu não lhe deste as balas de lança-granadas. Eu estava a tentar dar, só que matava-no sempre e eu estava a tentar dar. Só que nunca parava. Uma coisinha agora que eu vi falta... Ainda só fiz dois desafios. Da rede, JP não. Ó, Guigo. Olha, aqui dá para fazer esta missão aqui. Visita um rosto gigante no deserto, na selva e na neve, no parquinho. Acho que não. Paulo, diz ao teu priminho que ele... Se eu me ratear, eu vou denunciá-lo agora mesmo. Olha, diz-lhe a ele que se ele me denunciar, raqueia-lhe as contas todas que existem. Eu disse que se tu lhe denunciares, raqueia-te todas as contas que existem. Ok, mas que eu, só uma coisa. Deixa o teu primo para não me denunciar e eu vou-vos deixar a jogar sozinho, porque eu jogo outro dia convosco, tchau. Não, fica a jogar. Olha, eu estou a brincar contigo, pá. A minha irmã está no coração. Uma coisa, amiga, Espera aí, já vou. Não é teu, é do teu corpo. Que engraçado. Eu sei que é engraçado, mesmo. Paulinho, a tua internet não presta. Porquê que dizes isso? Porque não presta. Ainda não baixou uma Fortnite. Uau. Mas... Então quem é que está a jogar? Não é hacker ou é? É o meu primo. Uhum. Hã? É o teu primo, Gil. Uau, é o teu primo. What? Não, agora a sério, agora uma pergunta. Que topo! É aquele sítio do... Ei, estamos naquela cidade. Wizard World? Que é isto? Oh... Isto é criativo agora, vai-te lixar. Cratera... Isto não é parquinho. É parquinho, é? Parque agradável, popular, cratera empoeirada. Tu vais ao toque! Espera aí, porque faz aqui um auto... Mano... Queres fazer o PVP onde? Mano, cratera? Aqui? Aqui? Espera aí, vou ver aqui o que é que tem no bosque. Porque aqui está posto o bosque. Eu fui no bosque. Entra de graus divinos. Entra no bosque! Sei lá para onde eu vou. De graus divinos. Eu entro no bosque. Se tu morres, nasces lá no... Tens de me ouvir. Estou, claro. Eu mudei de equipa. Eu já estou nos dois. Fiquei a muda tu, já estou a lutear. Já está a valer o PVP. Estou a balo no vulcão. Fiquei esta hora não está no vulcão. Estou. Não está a fazer. Já vou se me for isso. Estou a lutar? Me arranjei a arma? Olha, eu... O Paul Games está... Estás a armar? Não, estou a lutear. Não! E também estás a armar. Eu também estás a armar. Ah! Como é que tinha esta vida toda, Guigo? Devias ter vergonha, Paulo. Não, eu larguei eu. Fui para a Tata porque eu pensei que faltava um tiro para te matar. Não, tu devias ter vergonha. Tu devias ter vergonha. Não, o que eu disse é verdade. Eu fui para a Tática para dar um tiro e matar-te. Devias ter vergonha, Paulo. E eu agora... Não valia só no vulcão, oh, Gui. Eu estou no vulcão. Então porquê estás no vulcão? Eu tenho de ir apanhar armas. Ah, meu Gui.
Eu estou no vulcão, pá! Por que é que houve uma pessoazinha aí para o barquinho? Que barquinho? Eu não estou em nada. Estás toda a dizer. Miguel, estavas aí para o barco? Estou. Ok, é o Miguel. É só no vulcão. Pois, mas eu não tenho armas. Okay, eu já estou a lutear. Também eu não tenho armas. Okay, eu já vou para aí. Eu já vou para aí. Pronto, já estás a fazer batota. Vou te hackear. Já vou para aí. Vai lutear a ver do vulcão. Já vou para aí. Para aí. Já vou para aí. Tá, mas já vou para aí. Eu vou lutear aqui esta cidadezinha dos corpos mortos. Não sei, eu só sei. Esse foi o nome que eu disse. Já estou aí para aí. Que pampa gostosa. É, também uma também. Por que não lutamos no, na praia da preguiça? Porque assim era muito mais fácil. Praia? Praia da preguiça. Pois é, o prado da preguiça. Pois é, verdade. Verdade, cara. O meu prado da preguiça foi remexido. Mexeram com o prado da preguiça. E eu não dei permissão. Para mexer no meu prado da preguiça. Mas sabes que é Epic Games que mexeu, Epic? Opa, Lu Games é um noob, ai meu Deus! Fazer-te uma coisa. Quer chamar uma coisa, Guilherme? Quem é que disparou? Eu não sei. JPM, não me deixaste aterrar, isso também não foi justo. Não, não foi justo. Até é parece. Injustiça, é que injustiça. Injusto, Gui. Isso é injusto. Isso foi justo. Não foi. Aqui foi uma tia muito boa. É, eu só estou a dizer coisa do Miguel. Vou falar. Foi a melhor que eu já vi na minha vida. Estás assim só para ele não te hackear, que sei. Que sei onde que ele não te vai hackear. Hã? Vem falar isso. Vou falar, não saber se está calado. Vem falar isso por causa dele te hackear. Uhum. Oh, vou perguntar ao Paulo. Oh, ele é mesmo hacker ou não é hacker? É. Diz que é, diz que é. Ele é sabe hackear, ele sabe hackear. Ele já hackeou contas de Minecraft. Ok, agora, mais um motivo para sair deste grupo já. Minecraft. Mais um motivo para sair desta partida. Tchau, vamos embora. Não, pô, o que estás a fazer? Não sei. Eu disse Minecraft, não disse Fortnite. Mas agora quero saber a verdade. Ele é hacker ou não é hacker? Ele hackeia amigues. Sou hacker, sou. Até estou a jogar com hack e tudo. Ele hackeia amigues. Por isso é melhor mudar o teu nome. Melhor mudar o teu nome aqui no Fortnite. Mudar o teu nome aqui no Fortnite. Não sei, não posso. Ele hackeia pessoas com o nome de Miguel. Chega, já estou farto de jogar com você. Tchau. É, adeus. Vocês são um hacker? Vai quicar do jogo ainda por cima, com certeza. Vai sair. Hã? Vai sair, não vai? Claro que não. Só que eu vou dizer a verdade. Ele é hacker ou não é? Deixa-me contar a verdade. Eu dou medo de mim, eu quero dizer a verdade. Verdade absoluta. Analítica, psicológica.
que não entras é que raqueia. Vocês estão aí a aí? Enquanto eu estou aqui a lutear. Tu nem estás a lutear no vulcão? Pois não, estou à beira do vulcão. Oh, fogo, Paulinho, podes pulsar. Não, eu não saí do vulcão. Eu estou lá à beiradinha do vulcão. Eu estou lá no, naquele deserto cheio de água. Oh, eu vou-te expulsar, Paulo. Não! Eu estou aqui. Só estou aqui a lutear. Estou no fim. Uma pergunta, importas que eu te chame Rodri? Importo, Rodri é só para pessoas conhecidas. Ok. Miguel. Ah. E se eu te disser agora que não vai ser o que vai me criar? Vou chamar a minha mamã. Amiga, o que é que tu vais fazer? Miguel, fazes de conta, olha, se tu fosses bateado agorinha mesmo por mim, qual seria a tua reação? Ia ficar muito triste. Parabéns, hoje é o seu dia. Paulo, estás expulso. O que é, Guilherme? Estás expulso. Porque eu estou aí para aí já. Eu tô aqui na lava do vulcão. Estou a andar na lava do meu vulcão. Melhor tira a vida, sabias? Eu sei. E? Vai tirar o overboard e escala. Ah, ok, esta parte da vida foi escalar. Quem não tiver mesmo tipo à beira do vulcão ou na lava vai ser hackeado, né? Eu já te vejo aqui. Eu também já estou aqui. Susto, só que não sei onde é que vocês estão. Ok, puta de susto, mano. Vou tomar o meu sucozinho. Os caras me lamam. Ok, bom mesmo buscar esta laminha. É minha. Espera aí, antes de matares-me, podes-me rápido dar. Podes-me só dar balas? Sim, eu dou as balas. Onde é que tu estás, Paulo? Não sou eu que vou dar balas. É quem? É o Rudy, foi ele que falou. Alguém pode me dar balas de rifle e de pump e de sniper? Alguém pode me dar balas, por favor? Eu preciso de balas! Não, o meu pinto está a menos de 20 de vida. Não, eu sou o Miguel! Eu não gosto de ninguém, já falei. Ok, meu primo. O Paulo está a olhar para mim! Não, Paulo Game, exatamente, vai para trás. Exatamente. Uma pergunta, pode jogar com outra pessoa? Posso jogar com outra pessoa ou quero que eu continue? Posso jogar com outra pessoa ou... Não quero estar com isso. Vai ser expulso. Hã? Expulso ou hackeado? Expulso e hackeado. Duas coisas. Ok, eu vou ficar a jogar convosco. Estou a brincar, pá.
Olha, tu és mesmo hacker ou não és? Só para saber. Só que eu não te vou mais hacker do que tu. Porque és meu amigo? Eu posso te dar uma novidade. O que é? Eu também sou hacker. Só que na verdade... Esperem aí. Ok, já voltei. Montei aqui a tamburas, vou levar a tamburas. Antes de me matar, podes-me rápido dar balas? Antes de eu morrer? Não tenho balas. Primeiro atador, não mudo. Mais uma lama. Agora agora o PVP é no navio. Ok. Na praia. Exatamente. Estou a ver um ponto roxo na praia. É teu, não é, Gui? É meu o quê? O ponto roxo. Porquê? Tu consegues o ver? Você não vai me hackear porque você é meu amigo, não é? Você não vai me hackear porque é meu amigo, né? É, né? Não, eu vou te hackear. Ah? O quê? Eu já te disse que te vou hackear. Porquê? Que ele não está a falar, coitado, ele está cheio de medo. Porquê? O que é que eu fiz? Ficas meio a chamar nomes? Não, não me ia chamar nomes. Eu não estou a chamar nenhum nome. Do que é? Hacker. Pronto, já até o Paulo está a dizer que tu me chamaste. Por causa do Paulo dizer que tu me chamaste. Chamaste-lhe de hacker, para quem dizes que eu me chamaste de nome? Mas espera aí, hacker não é um nome, eu estou perguntando. É, Miguel também é um nome. Isso, mete comigo, mete com a minha gangue. Vou mesmo embora, espera. Vai-te embora, sabendo que ninguém te vai roubar. Mas vocês são sempre... Eu estou a brincar, estás-te a falar. Mas eu acho que eu estou a gostar dessa brincadeira, fogo. Eu acho. Eu também. Não. Eu também. Eu não gosto nada disso. Só quero jogar com vocês. Não quero comer. Para jogar com vocês. Oi, mas não é a dizer que vou me arrepiar, não é qualquer coisa. Qualquer coisa. É igual a qualquer coisa. Eu estou a 99, eu vou tomar um. Um 50. Paraia da preguiça. Dois big shields aqui. Praia da preguiça. Acho que eu estou com preguiça. Mano. O Miguel está com preguiça. Aí está? E tu vou hackeá-lo. Ele está com preguiça de ser hackeado. Não. Eu vou hackeá-lo. Isto não eu pode ficar entrado... assim. Eu não estou com preguiça. É o Paulo que está com preguiça. De quê? Mas eu não quero ir ao Paulo com preguiça. Vai ser hackeado, Paulo. Eu podia dar. Eu podia andar mais duas voltas. Eu podia dar duas voltas que eu ia ainda estava. Eu não ia estar cansado. Olha, tem uma pessoa aqui, minha gente. Quem é aquele dali do fundo? Oh, não vai o disparinho, chega muito tempo. Tchau, malta, vou-me embora. Porquê? Tem medo.
Não, porque vocês estão sempre a dizer que me hackearam, me hackearam, me hackearam, me hackearam. Como se é mentira. Não sou eu, é o Paulo. O Paulo é novo. Peraí, é uma mentira que tu és hacker? Não, por acaso sou hacker. Eu sou hacker, só que não vou hackear. Ah, ok. Amiguinho, amiguinho, fica partilhado. Apanhar armas, que eu não tenho armas. Enquanto eu vou no... O que é que tu é, pai? Ah! Como é que estou com o puto de um tiro matas? Desperdicei a minha trepa à toa. Vou tomar o meu vira-vira. És burro. É verdade, o Paulo é mesmo burro. Mano, é um tiro, tu morres. Era um tiro, tu morrias. Um tiro. É verdade. É verdade mesmo, estás a me precisar. Neste momento estou a 20 de vida. Ai, que sorte! Ah, não vale fazer isso. Ok, está-se bem, vale fazer isso. Okay. Vou voar. Deixa-me rápido apanhar um baú que está aqui para eu ter arma. Meu baúzinho. Ao minigun, estou para saber. Minigun? Oh, bala. Bala, rock, bala, minigun. Bala. Ok. Sabia que era um tiro. E é só para mim, o meu primo está a ressurgir. Não nada, pá, que dizes tu? Sumiste. É tudo. A minha arma não tinha disparado. Ai não, pensava que tu não sabias que eu estava ali. Eu nem sabia, só depois de sozinho. Então sabias. Mentiroso. Lança-me medo, Paulo. Dá uma chapada agora. Mas eu não usei minto. Tu mentiste, Paulo. Força. Não tenho força, desculpa. Ok, é que eu tivesse... okay. Tem aqui o meu cocô e cos. Bala nova, usar a nova arbita.
Caraca! Estavas a falar da nova. Da arma. Ok, só deu uma coisa. O Zitaruton está cheio de frango, está cheio de cocoricó. Destruir cocoricó. Cocoricó, bem! Destruir. Ei, ei, tava ali. Fogo, não para de fazer aqui galinhas nuas. Não há galinhas nuas aqui. Ai, ai. Porque uma galinha é o Paulo. Uma galinha é o Paulo. O cocoricó é o Paulo. Ei! O que é que tu fazes aí sem mim, Miguel? Eu vi-te a ires. Não, não fui. Ui! Volta aqui. Onde é que tu foste, Miguel? Foi. Não consegui. Foi. Ok, porque é que tu... Ok, destruiu o mar. Miguel, tu desapareceste. Que bosta. O Miguel desapareceu quando eu entrei no tanque. Foi à procura dele. Não era eu que estava aqui. Não era eu que estava no tanque, caralho. Ai não, tu és o que estás ali. Olá! Ai, tu trabalhas a dizer de pampa e eu estou a ficar bué rouco. Uma maquininha com uma maquininha. Estou a ficar bué rouco. Oh, muito bem, dá. Ok, duas bazucas e uma escarça ansiada na máquina. É-me igual, cara. Miguel, para de fugir, disseste o que estás aí, meu primo. Caralho! Tchau! Hardcore! Não, ele está fugindo. Eu tinha deixado o meu primo a sorrir. Oh, posso estar de por Rodri ou não, hein? Não, já te disse. Rodri é... Mano, isto o Rodri não destruiu. Então, não é Gigo? Não sei dizer o teu nome correto. Gigo também é para pessoas conhecidas. Então, quem é que posso te chamar, hein? Rodrigo. Ah? Rodrigo. É pessoal minha ou as nossas traps também se ativam? Não sei. Alguém pode me dar bala de spam, que eu não tenho nenhumas. Alguém pode me dar bala de spam? Bala de spam, só tem bala de spam. Eu só queria bala de spam. What the fuck? Só posso lascar mais um pouco. Oh mano! Pera! Pode me dar bala de spam, por favor? Não! Já se foi, vou hackear o JP Miguel. Por quê? O que é que eu fiz? Claro, tirando 98, 94. Olha, o que é que eu fiz? Olha, o que é que eu fiz para tu me hackear já? Continuar já se for de ficar mesmo. O que há? Minha shotgun anda a tirar muita pouca vida. Nossa, é que eu não tenho balas de nada, que triste. Chora mais. Eu estou a chorar, quantas que eu já
chora mais. Quantas kills é que tu tens? Tenho 20. Eu tenho 20. Eu tenho 20. Ok, mas também começaste a jogar primeiro do que eu. Mentira! Não é isso que eu estava a voltar a vocês. Obrigado, Piloto. Obrigado por tirares dano com a trap ao Senhor Miguel, porque eu agora roubei aqui o Zinho. Daqui a pouco. Ai, quando alguém me matar, vou só, que está-me a perceber ir aos jogos. Diz-lhe a ele, e aí está um pouco de bateia. Help! Por que? Não posso ir solo, isso não é justo. Ok, eu fui um acertado de ombro. De trás ou da frente? Aí pergunta ao teu primo que eu posso ir solo. Ouviste que? Diz a ele que não. Eu disse que não. Ah, porquê? Eu quero que ele não Miguel! Miguel, vai ser hackeado, vai ser hackeado. Queres comprar algo? Olha, aqui dá para comprar de mesmo só por um coração. Alguém quer comprar? Alguém quer comprar um headshot por um coração? Oh, tenho de admitir que aquilo foi um bom tiro para dentro do teu primo pau. Foi um bom tiro, foi um bom tiro. Foi um bom tiro. Onde é que você está? Ei! Larito! Oi! Não, Paulo Games a chitar, na tua casinha a entrar. Deixem-me ir. Alguém pode me deixar de solo? Fica uma mensagem aqui! Uhum. Alguém me responde, por favor. Alguém me responde, estou para aqui solo. Não, dois contra mim é impossível. Peraí, Gui, eu que te deixei eu. Não. Então como eu foram dois contra ti? Eu estava contra o Miguel. Não, eu estava contra ele. Thank you.
contra mim! Era eu que estava contra mim, porque eu acho que depois é que chegou. Mas eu não tenho nenhum tiro nele. Vou hackear o Miguel. Eu não te acertei nada, te esquece, vou-me embora, estou fora deste grupo. Não te vou te hackear. Não. Ok, como é que vocês não vão ver os nomes? Vocês conseguem ver os números? Não conseguem? Não. Então como é que o meu primo sabe onde eu estou? Está a ver a minha live, só pode? Não, eu é que tipo... eu ouvi passos em cima e fora e estava lá. Ó, deixa eu ver. Pelo buraquinho da porta. Tu viste o puto do nosso scope. Ok, eu ia disparar pelo buraquinho da porta. Chora. Aproveita e chora tu. Chora pra mim. Bater-te com o gajo das traps, olha. O Miguel veio para a minha equipa. Ele está morto e eu estava ali adivinhado. Ok, Guigo. O Miguel está na minha equipa. Ah, não! Não! Toma! Não sei se sabes, Paulinho, eu vou hackear o Jota com o Miguel. Mas que é? Eu vou hackear com a nova arma. Já não é mais ou menos. Eu já sei o algum que eu amo. Daí eu vou hackear. Eu já vou hackear. A trepa do chão. Eu construí escadas e as escadas me proíbe a trepa estar do outro lado das escadas e em baixo das escadas. Tu pensas que eu acredito que tu és hacker? Mas não acredito. Senão tu já tinha-me hackeado para aí há bué tempo. Não, está-se bem? Queres que eu te hackeie? Não. Então prontos. Eu disse que não. Que puta da... Peraí, Guilherme, peraí, como é que tu depois do nada deixa... Deste um... Pera... Do nada tu pula, deixaste cair, e aterraste no chão invisível, disparaste-me... Não, Paulinho, eu construí. Não estava construído ali. Não é isso, mas eu pus teto. Mas eu editei a escada. Então, mas tinha teto. Não... Tu colocaste teto só para conseguir passar. Não mate! Não mate! Quem é que está aqui? É o Miguel. Miguel! Eu nem te acertei, ó. Acertaste, acertaste. Não, não. Estou 40 de show, não vou acertar. Acertei uma vez. A trepa bugou, mano. Não me acredito que a trepa bugou. Vamos fazer um desafio. O meu jogo deixou de funcionar. Não. Olha, vamos fazer um desafio. Olha, que eu te matei uma vez, que eu te matar uma vez, ou o primo do,
do Paulo. Tu não matei, mas se tu me matar, pode me hackear. Se eu te matar, não podes me hackear. Novas vozes ganham puta tática, sim, sim. Que lindo. Que lindo, não é, Miguel? Novas vozes ganham puta tática, sim, sim. Peraí, eu preciso de balas. Que o Paulo der-me balas, podemos começar a batalha. Paulo, dá-me umas balas que tu me roubaste. O Paulo tem de me dar balas. E depois desde quando é que tu entraste ali? Desde quando eu nasci. Ô Paulo, dá-me balas de pão para eu ir contra o teu primo. 58. E agora, Miguel, peraí, Miguel. Peraí, o Paulo vai me dar mais alguma coisa. Agora tu dás-me isto. Não! Opa, opa! Eu dei-te as balas, em troco, tu deste-me uma kill. Ok. Mas agora vamos começar, mas é. Eu vou aonde? Onde quer começar? Onde é que tu estás? Baixa a China, da maricona. Já te lembraste que eu te matar uma vez? Não é para me matar, Paulo! Lembra, se eu te matar uma vez, não vai mais. Eu tenho de matar uma vez. Oh, Paulo. Cuidado, vai vir. Sou eu, Gui. Estou a assistir a vossa luta aqui no telhado. Não. Foi isso, Guigo. Guigo, sou eu que estou a descer. Fui eu que desci. Ei, Deus! Morreste, Miguel? Nope. Ainda não, mas eu acho que vou morrer. A tua conta. Não. E não é para jogar a sério, porque também não consigo tão bom como tu. Vai, Miguel! Tu não sabes a quanta vida é que eu estou, Paulinho. Vai, Miguel, não sei. É, tá ali. Sabes dentro. A quanta vida é que eu estou, Paulinho. E não vai levar trap. Ai! Isso foi minha, sou eu. Vou ficar com a tua. E você foi a minha. Em vez de disparar o Miguel, não foi. Vou ficar com a minha conta, né? Vou ficar com a minha conta. Combinado é combinado, né? Né? Vou dizer que nenhum. Tá, galera. Ah? E se eu dizer que nenhum de nós ia bloquear? Não. E se eu te dizer que o Rodrigo não sabe hackear e eu estou a usar bots e ele usa bots? Ok, bora começar agora. O quê? Pronto, começa agora. Uma massagem, não te bloqueio. Todos contra todos, quem perder perde a vida. Não. Onde é que estás? Mas não é para jogar. Tá. Vamos fazer não, quem ganhar. Quem ganhar. Tipo, se eu ganhar, eu hackeio. Se tu me ganhares, eu não te hackeio. Mas não é para jogar a sério, por favor. Não é para jogar. Oh, Paulo, está a fazer batota. Está-me a dar vou vida. Vou ganhar! Está a ver, Paulo. Oh, não vale. Oh, Paulo, oh, Miguel, não valeu, não valeu. É que eu vou ganhar. Paulo. É para eu ganhar. Não é para, Paulo, tu não jogas. Agora é para valer. Não sei. Agora sou. Espera aí. Eu ganhei. Eu é que vou ganhar. Vocês parem de fazer ganhei. Isso. Agora posso escolher alguém para bloquear, é isso? Pulsa. Eu vou te expulsar. Não. É só para o outro. Eu quero estar mais para com. Um minuto, olha, já estava
está a morrer. Ok. Venha para jogar a sério. Só o Miguel para ver um shieldão. Peraí, peraí. Não. Oh, peraí, peraí. Até aos três. Não é justo, porque tipo, eu não tenho mais armas e tu tens uma arma. Eu vou usar tática. É, tu que eu tática 60 só. Oh, mas não vale, pô. Ganhaste-me por trás. Olha, eu vou por trás. A última kill é de ganhar. O quê? Ele saiu. O primo saiu. Miguel? Forte expulso, Pauline. Ah, é? Não, estou a perguntar. É que aqui apareceu. Aqui apareceu o Paulo Games, foi expulso. Oh, eu? Eu vou para casa. Então como é que eu não estava no grupo do Miguel quando saíste, Guigo? Pessoas, quando uma pessoa sai, as outras não saem. Sim, agora o parquinho está assim, não sei porquê. Ah, ok. Mas olha, mas há uma coisa. Só quando as pessoas é que são expulsas, que elas vão parar no grupo sem ninguém. Vou guardar! Paulinho, eu vou para casa. Paulinho, eu vou para casa, ok? Depois eu ligo. Tchau. Oh, Miguel. Ah. Olha, tu achas fixe esta... Oh, peraí. Tu achas fixe a luneta? Qual é a luneta? A luneta... Que está na loja. Não. E se eu te dizer que eu tenho? Se eu te agora dizer que eu não a tenho? Se eu te disser que eu comprei o Paz e Amor, o da Paz do Amor, o voador Tia Dai. Acredito. Acreditas? Não. Oh, e se eu comprar o cilindrado? Eu posso comprar o Gota para... Deixa eu criar. O que é o primo disso? O primo disso? O meu primo foi-se embora para te avisar. E agora nós vamos fazer missões. Para chegar então na categoria. Ele não vai conseguir... Mas ele não vai conseguir o que ele disse, pois não? O quê? Hackear, mano. Ele não sabe hackear. A sério? Eu consigo, ele não sabe hackear. Posso confiar em ti? Eu também não sei. Hã? Eu também não sei hackear. Ganda cãozinho de madeira. Ganda cão de madeira. Muito top. Mas posso confiar em ti ou não? Aham. Então eu menti de fora, não é? Eu sou mentiu. Uma bola que cante. Uau, uma bola de fogo. O que é isto?
A sério, mas... usei num cartão pegado. Então ele mentiu-me, né? Ele mentiu. É, eu estou a ver a categoria 31. Cada a ver. Mano, nem me acredito que há uma picareta grátis na categoria 38 do passe grátis. E eu pá, aqueles a 39. É uma bosta. É uma bosta? Ai, eu tenho outro cão de madeira. Outro cão de madeira. Cão pirata. Sabe quantos bebês que eu tenho, não sabes? Ok, nesta sessão só tem cão de madeira, não é? Oi, diz-me... Tenta adivinhar quantos bebês que eu tenho. Tens zero. Nope. 2.900. Ah! Peraí. Quero ver pelo Discord. Nem acredito eu. Quero ver. Ah, eu tô aqui com sono. Ai. Eu sou banana. Eu adoro comer pão com banana. É. Tô a sorrir. E agora vou fechar a boca. Abri. Fechei. Fechei. Mostra aí, Miguel. Muito bom, peraí. Olha esta nossa aqui. Qual seria do banana? Banana. Não dá pra ver a tela. Ah, já tá dando. Peraí, vou tentar mostrar. Dá-me mil. Não. Dá-me. Não dá? Dá. Não dá? Como é que eu ia te dar uma conta que não dá? Como é que eu ia te... Eu compro o passo todo, Miguel. Não. Imagina que eu não ia sair mais quem que eu quero. Imagina que amanhã que achei o passo de batalha grátis. Não. Tem um desafio para ti. Difícil. Um desafio para ti. Difícil, que é de V-Bucks. Hã? É um desafio que eu tenho para ti. É difícil e é de V-Bucks. Comprar o Peixoto. Hã? Desafio-te a comprar o Peixoto. Não, eu não vou fazer isso. É fixe. Eu tenho modo pirata agora. É, yeah, mas é uma bosta. O peixe tem uma bosta. Ah, é? Então porque é que ele é mais fixe do que tu? Ele mergulha na água e tu não... Eu mergulho. Mergulhas, mas não entras dentro do fundo do mar. Ele entra. Vou-te convidar, mas é. Seis do grupo. Convidei-te, meu amiguinho. Miguel, queres outro bloqueio? Não. Só agora te bloqueio. Hã? Fogo, eu estava a pensar que não havia solo. Quando... Ok, agora. Mano, quero fazer missão. Deixa-me ver os meus desafios. Oh, espera aí, não deis ready. Olha, vai em desafios. Estás em desafios, não estás, Miguel? Uhum. Olha, agora... Que olha, na missão, visita um rosto gigante no deserto, na selva e na neve. Já fizeste essa? Não. Nope. Já tu? Foste algum rosto? Não. Ok, então clica nela. Hã? Clica nela e clica assistência de grupo. Clicaste, Miguel? Ah, Miguel, clicaste? Hã? Clicaste, Miguel? Hã? Clicaste no meu disse? Não, eu já vou fazer isso. Lá na missão, em assistência do grupo. Clica lá. Assistência do grupo? Aham, na missão que eu disse e clicas em assistência do grupo. É a primeira do passo de batalha pago. Já está. Fagades.
Ok, agora bora para a partida. Porque assim, se eu apanhar a cabeça, tu também ganhas a missão. Por isso, não sei se dá para fazer uma mesma partida. Porque assim, tu vais buscar uma, eu vou buscar outra, percebeste? Não. Eu sei que se apercebeu. Não sei. YouTube. Vou ver onde é que são as cabeças primeiro, claro, preciso saber. Eu nem acredito a trollagem que tu me fizeste ontem, filha da mãe. Por que tu me trollaste a dizer que estava no hospital, filha da mãe? Esperem aí, pessoal. Amiga. Anda a fazer, Miquel. Se vais de solo, eu vou fazer sozinho. Mas já te convidei. Entra. Eu sou o líder. Sangoku. Eu sou o líder e eu sou Sangoku. Não sei porque é que eu disse isso. Oi? Estou a ouvir eco. Acho eu. Pronto. Mano, sabes o que é que eu acabei de fazer? Eu agora, sem querer, acabei de fechar. O quê? Esqueci-me de fazer aqui uma coisinha. Não. Paulo. Ah. Paulo.
olhar. Apontar o seu rosto gigante novamente, ó. Ele fica na beira da montanha. Tá, fica no quadrado H10. Anda, tá bem no centro da tela. Tá vendo ali, ó? O rosto aqui, ó. No meio da montanha. Parece o dedo. Novamente, ó. Ele tá mais pra... Olha, tu já sabe onde é que irmos agora. Ô, Miguel, tu vais lá no... Olha, tu vais ir aqui no deserto. Estás a ver aqui esta montanha? Tens aqui o da missão posto, Miguel. Hã? Tens aqui o da missão posto, não tens? Eu já vamos para ali, espera aí. Ó, tens a missão de posta, aqui da missão posta? Sim, eu pus... Ok, então vai para aí e faça-lhe o que... Vai para a frente dessa cara. Porque eu vou para a cara que tenho aqui. Tem aqui outra cara que eu estou a ir agora. Estou a ir até outra cara. Mas espera aí, tu faz essa cara... Então essa missão também vai contar para mim, não é? Aham. Só não sei se está para fazer na mesma partida. Não sei se está para fazer na mesma partida as duas partes da missão. Mas que daí vai ser fixe. Mas ainda admiti que este é o skin que parece o Deadpool. Este skin que nós temos parece o Deadpool. Ah, não sei se estou a ir para o lado certo. Devo voltar aí até a... Já puseste, já foste para lá. Onde é que é uma... Onde é que é uma cara? É aqui nessa montanha, aí na montanha. Aqui na montanha? Já contou para mim. A missão contou para ti, não contou. Eu também, mas eu não encontro. Já pediste, eu passaste à frente de uma cara que estava numa pedra, naquela montanha, não estava? Então aqui eu só não encontro essa cara. Amiga, tu não viste aqui uma cara? Já foste, deve estar aí embaixo de ti, aí na montanha. Esta cara que eu estou? Ah, tem uma cara embaixo de ti na montanha. Já fez a missão? Não. Já. Para mim contou. Para mim disse que fez as duas. Eu vou me matar. Vai ir-me na outra cara. Não me reviver. Estou morrendo. Olha para o mapa, olha no mapa. Onde é que tu vais? Para o Oceano Atlântico. Onde é que tu... Sei burro, eu já tinha ido para a China. Pra cá, né? Eu tinha marcado ele ali. Bom, ele tá aqui, ó. De novo, no quadrado I3, tá? Aqui, ó. O rostozão na montanha aqui. Pode ser, claro. Deixa-me ver aí. Ok, já vi onde é que é. Deixa-me só ver aqui no mapa. Eu tô no nível 38. Depois chama foto, deixa-me ver, depois falta-me fazer uma missão aqui destas. Depois, oh Miguel, depois vamos visitar todos os acampamentos piratas. Tu vais num acampamento? Não. Sim. Eu já fui a um. Eu já fui a dois. Eu já fui a um, cara. Como é que eu fui a dois? Eu só fui a um. Oh, ué. No way. Será que eu agora fui a um do nada? Agora não dá para ver os trabalhos. Agora não dá para ver os trabalhos. Ouvi? Hã? Miguel. Está a usar o jogo? Eu estou a ouvir o teu jogo. Mentira. Não é isso, tipo, acho que tu estás aí a jogar. Eu estou aqui a jogar contigo. A falar contigo no Discord. Por isso eu ouço o teu jogo. Som do teu jogo às vezes. Porque o meu está a ver chai. Ou o A carinha é logo. Já podes pular. Oh, dá para ver daqui os jogos do carro. É aqui nesta montanha daqui. Dá para ver os olhos da cara, não dá? Hã? Dá para ver os olhos da cara daqui, não vês?
que eu não disse também okay, era cego. Ok, a cara só tem olhos, acho eu. Não tem olhos, cara, nariz, orelhas e tudo. É, ok, agora apareceu. Hã? Ok, agora a cara apareceu mesmo, direito. Faz a... É a cara de um gato, é um gato. Tio Paulo. Tô brincando, é meu amigo. Tô quase a fazer a missão para os dois. Dá aqui um gajinho. Sabes como é que se diz, não? Sabes como é que se diz, namorado do meu irmão? Mata-te, Miguel! Fizeste. Toda conta para os dois. Tiraste aquilo ainda. Miguel, anda aqui! Vou para a Orciano tua. Vamos ganhar a partida! Espera aí, Miguel, anda aqui. É mergulho, mas eu vou fazer com o estilo. Põe-te aqui. Espera, eu vou fazer um mergulho com o estilo. Tchau. Espera aí, deixa eu fazer um mergulho. Tu atiraste-me! Miguel, tu atiraste-me ao chão, não viste? Não. Faz-te um mergulho. Estou-me a lamber. Peraí. Para lamber os pés. Vou comer, tchau, amigão. Miguel, vais quê? Vou comer. Pé, ok. Agora? Tens que ir agora? É, tive que ir agora. Só alguém quer vir aqui jogar para me ajudar a fazer aqui as missões, para fazer aqui comigo. Mais uma categoria! Mais uma categoria ganha o V-Bucks, não é? Acho que é. Mas agora eu acho uma coisa. Peraí. Bebarejo de cruzamento da sucata. Pistola. Cruzando com mais pistola, rifle de assalto, numa única partida, meio fácil. Ok, o papo marijo. Quase que assim também aproveito e faz uma missão, porque cruzamento da sucata vai muita gente também. Papá, se tu melhor que é tirar dano, não é fazer uma era de... E era de carmos aqui. A rafa e pistola. Acerta o vidro.
Bugado, a Shogun não dispara. Mas pelo menos fiz a missão. E não abri nenhum baú. A ver, agora vou continuar a missão e quanto? Cuidando com um rifle de pressão e uma essa magia. Rifle de precisão e a sniper.
pessoal tinha tirado aqui o som. Agora estava a fazer aqui outra coisa. Estás aí na live, David, escreve. Escreve, David.
Feijão. Mais uma categoria. Como isso é que eu fiz agora? Ah, duas categorias? Como isso é que eu fiz? Ah, ok, recebi isto aqui, que dá XP. Mas fiz qual? Ah, fiz esta. E depois como te consegui. Não sei se. Não. Acho que. É não, não está online. Minações com pistola. Que sorte eu tive! Troquei de missão, jogo com um amigo. Posso fazer este desafio daqui e ao mesmo tempo este daqui. Só precisava ter uma SMG. Está muito quase. A ver, ganha XP. Top. Que? Ok, esta skin é muito top.
fazer esta daqui e esta daqui. Deixa eu ver, são quantas que me faltam? 3. Esta aqui é um bocado difícil. Alfa precisão e uma SMG. Bem, aí pessoal, devo fazer aqui uma coisa. Então pessoal, já sei agora. Agora vamos ir buscar mais. Vamos visitar mais um. Então, perinha aí, pessoal, perinha aí. Vou fazer aqui uma coisa rapidex. Já vou, pessoal. Olha pessoal, mas eu não estou a ver o jogo porque eu tenho aqui mutado só, mas eu já vou desmutar, vou só ir ali e já desmuto. É ali mesmo pessoal, ali onde está ali a setinha. Aqui é. Não sei. Aqui só é o próximo acampamento pirata. Espero que o próximo esteja perto daqui. Vou vir para aqui. Vou ter que tentar matar este gajo. Não, que lag, mano. Mano, o jogo tá todo bugado, o boneco não corre.
Não interessa. Só já volto. Voltei, pessoal. Não cheguei na hora certa, mas dá para fazer a missão. Isso é o que importa. Ah, eu acho que já fui aqui. Eu acho que já fui naquele, nesta daqui. Eu já fui nesta daqui, tenho certeza. É, foi nesta que eu fui. Vou pegar a minha mão aqui, pessoal. Oh, David, anda a jogar Fortnite? Anda a jogar Fortnite? Que é isto, Minecraft, David? Mas o que é isso? Isso é Minecraft? A jogar Minecraft? David? Tá fixe? Yeah. Já não tá? Hã? Não te mostro. Não estás a ver a minha live, estás já? Não. Já viste o vulcão? Intenso. O vulcão? Uh-huh. Qual vulcão? Entra na minha live, vou-te mostrar o vulcão. Não, não quero ver, eu quero. Quero ver sozinho. Mas tu vais ter, eu quero que venhas uma partida comigo depois, ok? Uhum. Eu tenho uma missão, tipo, eu troquei uma missão que era matar com pistolinha. E agora é. Jogo com um. Estou a fazer missões da vida. Acampamento, já fui 3. Esta do passo é a última, vou fazer por última. Rifle de. Precisão, David, e há uma coisa muito boa agora. David, agora nos desafios, sabes o que é que tu consegues fazer? Que sabes, David? David?
O que é? Agora nos desafios, tipo, tu consegues, tipo, tu consegues colocar... Olha a minha tela, vou-te mostrar isto. Tadá, o vulcão, olha o vulcão. Estou a brincar. Ai, não estou a compartilhar. David, estás a ver isto, não estás? É. Ó, dá para tu pôr assim, ó, assistência de grupo. Clicas aqui. E depois tu, se eu tenho isto clicado, e tu também, se eu faço este desafio, tipo, se tu estás a jogar comigo, não sei se também se não estiveres a jogar comigo, não sei se faz, se estiveres a jogar comigo, esta missão, se eu faço-a, tu também fazes. E se tu a fazes, eu também a faço. Muito bom, não é, David? Não é, David? É. Super bom. Super bom para as missões. A ver, tenho que ir... Agora deixa-me ver aqui onde é que eu tenho que ir. Tá. Muito tranquilo, bem fácil. Que é? Fala, mãe, tenta chamar. O que é que há? Espera aí. Voltei, David. Estás a ver a minha tela, David? Não, pois não, David. É? Estás a ver a minha tela? Não. Não é para ver também? Estou aqui a fazer uma missão. Deixa-me ver onde é que é o próximo sítio. O vulcão está onde? O vulcão está no lago. Olha, não, não, não está no lago. Sabes o que é que aconteceu? Não. A única coisa que mudou do jogo, tipo, agora há uns buraquinhos com água. Como é que está o vulcão? O bosque sumiu, David. Agora existe um novo bosque com muitos... Como é que está o vulcão? No bosque. Olha, olha. Aqui é o bosque, não é, David? Aqui... Oh, estás a ver ali o mapa onde tem o vulcão? Aqui. Uhum. É o bosque. E aqui é o barco pirata que está a ver do vulcão. O bosque, David, agora há um novo bosque. O bosque agora transformou-se em 1 milhão de árvores. Mas enorme. Agora o bosque é enorme. Virou gigantesco. Pirata aqui, o quarto acampamento é esse daqui, bem fácil. Fogo, está a demorar isto a carregar. Vai carregar, já vou estar dentro do teu carro. Olha, David, olha a minha tela. Estás a ver, David? Não quero ver. Olha isso. Olha, top. Olha só o mapa, então. Estás a ver? Uhum. E agora olha. Não vi. Eu tapei. Não viste? Não. Ah, é? É que eu estou a olhar para ele. Mas eu encravo um... Mas... Não sei se estou agora... Ok. Mas eu estou a lagar. Estou a olhar para o vulcão. É super top. Também não é muito top. Oh, David! Yeah. Os ovos de dragão ainda estão tão dentro do vulcão, sabias? David, e o fogo tira tudo da vida. Mas já está todo lagado, tenho que parar de compartilhar a tela. Aqui tem uma. Está aqui uma, um vídeo que é uma imagem que. Eu tenho metade rei do fogo e metade skin nuva. Mas David, uma coisa, o mapa agora é metade do mapa. Quase, tipo, menos de metade do mapa é do rei do gelo. E a outra, mais do que metade, é do rei do fogo. Por isso, David, és da equipa de quem? Rei do gelo ou rei do fogo? A David. E achar, mano, de boa. Vamos lá pro próximo, então, sem enrolação, velho. Que a gente já tá vendo daqui, inclusive, mano. Vamos pra lá, rapidão. Vou pegar um skate. Eu acho que vocês já estão vendo, né? Vamos. Aquela casinha. Pula aí, meu filho.
Lei, ó, onde tinha a casinha ali no ó. Já sei onde tá outro sítio dos piratas. Deixa eu ver quantos é que me faltam. Tenho 4. Faltam-me 3 sítios. Faltam-me 2 missões. Depois ganho 5 estrelas. E depois faltam-me 2 missões para acabar os meus desafios. Acho que vou ir para no nível categoria mãe, 14. Eu quero pão com chouriço. Eu ouvi-te a falar. David. David. Que é? Tu viste a minha live? Um pouco. E não respondeste. Só 20 segundos. A sério? Hã? Eu perguntei-te uma pergunta. David, o vulcão intenso, o vulcão não tem nome. O único sítio... Olha, e o bairro mudou de lugar, David. O bairro agora está à beira do coisa da sucata. Do cruzamento da sucata. A vida, há vários sítios agora que viraram tipo acampamentos de piratas. Sim, tá, pera, já... O gajo que está que nem sequer tomou shield. Realmente fiz a missão, acho eu. É, fiz. Porra, mano, vou marcar o vídeo aí, se vocês tiverem. Tá, mas avisado. Vocês ficam bem na área aqui, mano. Agora é um posto. Vamos já ver onde é que já sei onde é que tá o sexto, pessoal. Quantas mais vezes vocês saem da live, a live vai ficar mais atrasada, pelo que eu sei. Para mim a live ainda agora estou para o lado do autocarro e já estou aqui na frente. Ui, aquilo é novo. Aquela construção é nova.
deve ser. Não! Posto pirata, né? Um acampamento pirata. Então é só vir aqui, passar por cima aqui, ó. Parque agradável. Bem fora. Que ia ter que ficar na neve, né, molecada? Aqui na neve, próximo ao Pico Polar, ó. Do Pico Polar, você mira ali em direção ao 15. Vocês já estão vendo já o próximo acampamento pirata, mano. Do lado do lago. O lago congelado, olha só. Fica bem aqui na frente, no N. Beleza? Então, pessoal, vamos agora buscar o último... Vamos ao último acampamento que falta dos piratas. Dos piratas. E acho que vamos subir mais uma categoriazinha. Não sei, se calhar vamos subir mais uma categoria. Subimos mais uma categoria. Ainda vamos subir depois mais uma categoria. Mais uma ou duas. Thank you.
Só falta um SMG, pessoal. Podemos dar para fazer a missão. Uai. Tá instalado o Fortnite, é mesmo? Aham. Abre o Fortnite e espera por mim. Tô aqui a acabar por aqui na quase. Tô a fazer uma missão. Olha, tem alguma pessoa. Tô-lhe a acertar nessa magia. Gosta a fugir. Oi. Estás com quem, David? É gratuito. É só preciso clicar para comprar. David, é gratuito para quem arranjou. Para quem arranjou. Encontros imediatos. Vem por mim, David. Vamos de novo no Pokémon.
É a primeira partida que eu vou jogar, sabia? Hoje, nesta temporada. Diniz. Bom dia, Paulo. Espera aí, falta lá a partida. Estão mais 15 lugares. Estou com 2 kills. É rápido, eu estou a sul. Estou a 62 de vida, 50 de shield. Não. Um medkit. Eu só tive o botão para ser agora. Mesmo. David, arranjou um medkit e um showdown. Eu só tenho esta. Não, mas ele está a falar da segunda coisa. Eu vou com o Ninja, isso é bem fixe. A shotgun mudou o barulho. David, a shotgun agora até é diferente o barulho. Vamos para o balcão. Já estou na partida, vocês. Uhum. David, tu... Yeah. Vai no vulcão, mas olha, tens uma missão que é em diferentes partidas, que é de ir... peraí, tem aqui um gajo. Que é de ir naquelas coisinhas que te atiram para o céu. Uma killzinha para mim. Ah, é? Aham. Uhum. Se nós entramos no vulcão, nós morremos. A lava mata, mas tem sítio. Paulo, se nós entramos no balcão, nós... Sim, a lava mata, mas tu não morres. A lava tira um de vida, mas tem sítios dentro do vulcão para tu pôr. A lava só tira um de vida. Eu sei. Já, um podre. Sim, é podre. Bazuca, David, bazuca. David, o parquinho mudou, David. O parquinho agora é tipo criativo. Yeah, dá para voar. Não, Marcos, ainda não peguei nenhuma picareta. Estou quase a pegar a picareta. Ah, eu estou no cinto de fogo. Picareta, estás a falar desta skin aqui que eu estou a usar, não é? Quase que eu não sei o nome dela. Não é para entrar. Paulo, foste tu que entraste comigo, Paulo? Não, estou vivo, estou vivo. Um gajo matou-me. Né? Qual? Um gajo que eu vou vir aqui. Esta? Esta é a nova arma que tinha vindo. Eu não vou nada, só fazer esta proposta. Não, não. Uhum. Ai, ai,
Ai, ai, ai. O que eu faço? O que eu faço? Não! Boa, um gajo salva uma vida. O meu gajo estava a matar um gajo. Só agora que eu sei que os ovos estão aqui no balcão, os ovos. Foi isso que eu falei. Peguei aqui o meio aqui para me curar. Qual 150? Não! Matei o gajo, mano. Fiquei muito aflito. David, sabe quantas kills eu tenho? Não. Mano, eu tô com 4 kills, sou eu mais 4 gajos. Eita! Quanta gente para matar? Ei! Tem um gajo aqui com high ground. Um gajo assim. Que coisa não perdeu o gano? David! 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 Que é? Estás na partida? Que é? Estás numa partida? Convida-me tu. Não é isso, eu disse que estás numa partida. Não. Ah, ok. Convidei-te. Põe aí encontros imediatos. Espera aí, recebeu alguma coisa? Paulo, sabes em que nível da costa? Estás? Hã? Eu estou no nível 7. Nível 7 ou categoria 7? Em que nível é que estás? Nível 12, eu. Categoria 13. Eu estou no nível 2.
da vida. Que é? Que se tu encontrar uma pessoa a andar com um... a andar de carro, de moto ou de tanque, que acho que tanque também conta, com carro, deve contar, avisa-me que eu tenho que tirar dano com, a um veículo com uma pessoa no veículo. Mas agora é que era bom haver o avião. Deixa-me ver o que tenho que fazer. Nesta missão daqui era bom haver o avião. Não deis red. Hã? Ah, ok. Não deis red, vou fazer uma missão. Estava a mutar no Discord. David? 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 Oh, David? Não! Vamos falar pelo jogo. Vamos falar por aqui, David. Vulcão. Eu vou para o barco, nunca fui para o barco. Mas David, tu tens a missão e aqui no vulcão dá bem, dá para fazê-la. E o vulcão é um bom sítio para ir no dia rápido. Ah, e anda aqui no qual vulcão, missão? David, tens que ir aqui fazer uma... Olha, já foste nestas coisinhas que tem aqui que está a deitar água? Tem a deitar o fogo? Não. Olha, vai aqui nesta casinha à minha beira. Eu preciso de ir. Tens que ir... Vai naquela casinha que está à minha beira. Eu já fui numa. Mas eu não dá para ver nada, meu pau. Mano, David, vou ter que sair daí, vou ter que ir para outro sítio. Vou ter que vir para aqui, para... Olha, vai nessa casinha daí, David. Tens que ir aí. Tá aí um tanque. Ai, o gajo já tem ali arma. Até vou matar. Estou aqui sem arma e estou a ser atacado por não sei quantos gajos consegui no Deadpool. Já atravessou a parede. David? David? Clica bem, olha, clica no botão de ir para outro lugar do, olha, clica no botão de ir para outro lugar, do outro lugar do canhão, clica. Canhão, fugiu. Eita, destruíste. O David usou o canhão e mira muito para cima, para tu ir muito longe. Não! Eu não queria fazer isto. Atrás de ti!
Mas aí passei. E que eu quero andar com o corpo. Onde é que ele está? Aí embaixo. Foram eles que me mataram. Corre aí. Mentiste-me. Eu disse para isto para os outros canhões. Não dá. David, subi de categoria. Nem sei fazer uma... Ah, não é verdade que tu comeste duas tostas? Bem, lá em desafios. Ah, deixa eu ver aqui. No último desafio, clica nele. E depois em assistência do grupo. Qual, Paulo? Estágio 1 de 3, vai-se dar-me com um... Semana 1. Sim. O último. Causando a um veículo dirigido por um oponente. Não dá para eu falar isso. Hã? Não dá para eu fazer com ele, não dá para eu pôr assistência de grupo nesse. Dá. Clica nele. Não consigo. Clica nele e depois põe para baixo o rato. Dá, David. Não. Ui, mostra a tela. No Discord. Ah, já deu agora. Fiz um truque. Puseste, David? Sim. Porque eu sinto que estás-me a ajudar a fazer a missão e eu estou-te a ajudar a fazer a missão. A missão faz essa missão, David, e vou para a categoria 15. Paulo. Para que pulaste? Eu sei para onde é que é para ir. Para o vulcão.
Ó, David, eu vou aqui. É, eu vou ter que fazer. Ou será que eu vou botar um pouco de tomate? Tá, David? Não. Tem aqui o tempo de tomate, baixo do ninho. Só que tá tudo arruinado. Uma nova entrada pra entrar aqui no vulcão. Tem um gajo de rabo de raiva. Não perdi as minhas balas de raiva. Eu não quero perder as minhas balas de raiva. Eu tentei pôr outro lado. Mas deixei-as cair e agora não as consigo apanhar. Não, não dá para eu apanhar as minhas balas de shotgun. Eu já estava ali com uma nova shotgun, uma shotgun normal, azul ou verde. Estava aqui sem nada. David? Que é? Sabes o que é que eu acabei de receber? Não. Já te vou mostrar. Oh, mano! Combina muito a minha roupa, mano. E que já conseguia com essa sete do Ragnarok? Quem não conseguiu? Que coisa sete do Ragnarok? Diz-me. Oh, David, eu tenho. Todo mundo tem o Ragnarok, já conseguiu. Conseguiu ao abrir o Fortnite. Eu tenho 7 já. Esse é grátis para quem tem o Ragnarok, David. Dá ready.
pena. Por que que o teu ponto tá dentro do vulcão? Não sei por que que eu tô pensando no vulcão. O que é? Direitinho, ó. Meio direitinho. Querendo meio direitinho. Tu nem tá direitinho. Eu tô? Ah. Mas não é que você por aqui, Bruno, entrar pra um cão por outro buraco? Não, não estava a tentar. Acabou escapando com um. Já matei dois, tem que ir lá. Já escapou-me com o coisa. Com o coisa do. Já meti aqui outro lado. Vou tentar matar mais um gajo. Pô, tô com 950 V-Bucks. Mano, falta-me 50 V-Bucks, posso comprar um peixoto. Peixotozinho. Tô quase a poder te comprar, meu amiguinho. Falta-me 50 V-Bucks, posso poder comprar. Tubarão laser.
Lucy. Lucy? Bom. O FIFA tá em live? Não. Pode vazar, só chegou. Eu vou jogar com o FIFA também. Não, a gente vai jogar trios. Mas não há trios. Tipo trilhos, tipo nós três contra squad. Pode, ó, tá. Tá, eu estou. Peraí, tu vê lá como é que falas, ó, avô. Pensas que eu sou os amiguinhos da puta da tua escola, mas é. Elas falas bem, ó.
pessoal. Vou acabar agora a live, pessoal. Já está quase 4 horas a live. Tá, já estamos aqui em live há 3 horas e 43 minutos e 5 segundos. Por isso, pessoal, esta foi a live. Espero que tenham gostado. Goodbye. E goodbye. Goodbye. Goodbye.